E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Começando esta semana com os vídeos aí de concursos públicos e a gente tacou acrescentando aos vídeos, né, as resoluções de questões da Fundação Carlos Chagas, tá? E antes da gente, que são muito frequentes em concursos, tá? Eu gostaria de tratar um caso especial, um caso particular de questões da Carlos Chagas, que são os problemas de correlação, tá? Esses problemas que são problemas que você vai ter que ter uma leitura muito delicada, muito atenta dos enunciados. E além de pegar as informações explícitas do problema, você também tem que estar atento às informações implícitas, tá? Na verdade, esses problemas de correlação são montagens de quebra-cabeça. Você vai ter que montar um quebra-cabeça para resolver uma questão da tua prova, tá bom? Então, eu coloquei esses problemas num capítulo especial das questões da Carlos Chagas, tá bom? Para a gente não ficar com o vídeo muito longo, né, para não ter problemas, tá? Obviamente que, né, no decorrer dos vídeos da Carlos Chagas, a gente vai trazer outras situações, de correlação, tá? Que é uma característica própria da Carlos Chagas. Beleza? Então, vamos ver o que temos aqui para preparar. Então, probleminhas de correlação da Carlos Chagas. Vamos começar com esse problema número 1, tá bom? Muita atenção no enunciado, certo? Ele diz aqui, ó. Certo dia, três técnicos distraídos, André, Bruno e Carlos, saíram do trabalho e cada um foi a um local antes de voltar para casa. Tá? Cada um dos três foi a um local diferente. Mais tarde, ao regressarem para casa, cada um percebeu que havia esquecido um objeto no local em que havia estado. Sabe-se que um deles esqueceu o guarda-chuva no bar e outro a agenda na pizzaria. André esqueceu um objeto na casa da namorada. E Bruno não esqueceu nem a agenda e nem a chave de casa. Então é verdade que. Vamos lá. Primeiro, a gente vai ter que observar que são três pessoas, tá bom? André, Bruno e Carlos. São três locais que você tem aí. O bar, a pizzaria e a casa da namorada. E você também tem três objetos esquecidos: o guarda-chuva, a agenda e a chave de casa. Percebeu aí? Então, na leitura do enunciado, você já vai ter que sacar isso, que você vai ter que saber quem estava em que local e que objeto esqueceu, tá? São três pessoas, três locais e três objetos, tá? Para a gente fazer uma correlação correta e simples e rápida, vamos lá. Na próxima tela, vocês podem ver que eu coloquei aqui as três afirmações que o problema me trouxe. E eu sugiro que vocês montem uma tabelinha, tá? Nessa tabelinha, você está vendo aqui a princípio os nomes das três pessoas, né? André, Bruno e Carlos. Você está vendo os três locais, que são o bar, a pizzaria e a casa. E aí, nessa primeira afirmação aqui, você já vai conseguir relacionar o objeto esquecido com o local em que ele foi esquecido. Porque vê o que ele traz aqui na primeira afirmação. Um deles esqueceu o guarda-chuva no bar. Então, ó, bar, guarda-chuva.
e o outro esqueceu a agenda na pizzaria. Então, agenda na pizzaria. Faltou um objeto em um lugar, tá? Faltou a casa da namorada e, obviamente, aqui estará o terceiro objeto esquecido, que é a chave de casa, né? Então, nessa primeira afirmação aqui, ó, você já conseguiu relacionar cada um dos três locais com o objeto que foi esquecido em cada um deles. Perfeito? Beleza. Essa primeira afirmação me serviu para fazer essa relação entre o local e o objeto esquecido nesse local. Só isso, tá? Vamos para frente. Segunda afirmação. Está dizendo aqui que o André esqueceu um objeto na casa da namorada. Ou seja, quem é que estava na casa da namorada? O André. Eu vou colocar um sim aqui, ó. Em André e casa da namorada. Significa que André estava na casa da namorada. E esqueceu o quê? A chave de casa. Beleza? Aí vamos pensar um pouquinho. Se o André estava na casa da namorada, não era o Bruno que estava. E nem o Carlos, perfeito? Porque cada um dos três estava em um lugar diferente. Se eu já sei que quem estava na casa da namorada é o André, Bruno não estava lá e Carlos também não estava lá, tranquilo? Da mesma forma, se André estava na casa da namorada, certamente ele não estava na pizzaria, porque eu tinha uma pessoa em cada lugar, certo? Eu não tinha uma mesma pessoa em mais de um lugar. Era uma pessoa para cada local. Então, se ele estava na casa da namorada, ele não estava na pizzaria e também não estava no bar. Tranquilo? Então, essa segunda afirmação já me trouxe mais verdades dessa investigação aqui, ok? E aí a gente fecha a nossa análise com essa terceira afirmação aqui, ó, que diz assim: o Bruno não esqueceu a agenda e nem a chave de casa. Bom, a chave de casa eu já sabia que ele não tinha esquecido. Agora eu sei que ele não esqueceu também a agenda, ou seja, ele não estava na pizzaria. Se ele não estava na pizzaria, ele só poderia estar no bar, tá? Veja, observe aqui, ó. Observe. Se o Bruno esqueceu a agenda, não esqueceu a agenda, perdão, e nem a chave de casa, ele não estava na casa da namorada e ele não estava na pizzaria. Se ele não estava na casa da namorada e nem na pizzaria, ele só poderia estar no bar. Estando Bruno no bar, não era Carlos no bar. Estando Bruno no bar, não estava na pizzaria, tá? Sendo assim, só sobrou uma pessoa para um lugar, que foi o quê? O Carlos na pizzaria. Então, vamos lá. Conclusões que tiramos após a análise das três afirmações. O André estava na casa da namorada e esqueceu a chave, tá bom? O Bruno estava no bar e esqueceu o guarda-chuva. O Carlos estava na pizzaria e esqueceu a agenda. Perfeito? Vamos colocar aqui de volta as afirmações do problema e vamos analisar qual delas está correta. Vamos lá. Letra A. Carlos foi a um bar? Não. Carlos foi a uma pizzaria. Está aqui, ó. Carlos com pizzaria. Então, não é a letra A. Letra B. Bruno foi a uma pizzaria? Não. Bruno foi a um bar. Então, não é a letra B. Letra C. Carlos esqueceu a chave de casa? Não. Carlos esqueceu o quê? A agenda na pizzaria. Então, também não é a letra C. Letra D. Bruno esqueceu o guarda-chuva. Bruno esqueceu o guarda-chuva no bar. Perfeito, ó. Bruno esqueceu no bar o quê? Guarda-chuva. Alternativa D. Letra E, só para a gente analisar. A André esqueceu a agenda. Não. André esqueceu o quê? A chave na casa da namorada. Então,
também não é a letra E. Beleza? Letra D, tá? Então você monta essa tabela, consegue relacionar cada pessoa, em cada lugar onde esteve e o objeto esquecido, e a partir disso aqui você consegue concluir com facilidade o teu problema. Beleza? Então, esse é um problema muito comum em provas da Carlos Chagas, tá bom? Fica atento, tá? E aí, logicamente, para a gente praticar um pouquinho mais, para entender melhor a mecânica desse tipo de problema, eu vou colocar uma segunda situação. Um pouquinho mais difícil, um pouquinho mais trabalhosa que a primeira. A primeira foi mais fácil. Essa daqui vai me dar um pouquinho mais de trabalho, tá? Mas se eu tiver com aquele esquema, se eu desenvolver aquela estratégia semelhante à do primeiro, eu não vou ter muita dificuldade para resolver. Talvez um pouquinho mais do que no primeiro caso, tá? Mas eu vou resolver rapidamente, beleza? Olha o que ele diz aí. Ana, Maria e Severina são amigas que trabalham no mesmo hospital. Uma delas é médica, outra é enfermeira e a outra é psicóloga. Cada uma delas viajou para uma cidade diferente no carnaval de 2020. Uma delas foi para o Rio de Janeiro, a outra foi para Salvador e a outra foi para São Luís. Considere as afirmações a seguir. A médica, o que a médica diz? Não viajei para Salvador e nem para São Luís. O que a enfermeira disse? Meu nome não é Maria e nem Severina. O que a psicóloga disse? Nem eu, nem Maria viajamos para Salvador. Tá? De acordo com as afirmações anteriores, o que eu posso concluir? Vamos lá. Problema parecido com o anterior, tá? São três pessoas, Ana, Maria, Severina. São três locais, Rio de Janeiro, Salvador e São Luís. E são três profissões. Uma é médica, a outra é enfermeira e a terceira é psicóloga. Então, eu tenho que associar as três pessoas com os lugares onde elas estiveram no carnaval com as suas profissões, tá? De acordo com essas três afirmações aqui, essas três afirmações, elas devem ser suficientes para que eu saiba com exatidão, com precisão, quem é quem, qual lugar onde esteve e qual a profissão que possui, tá? Então, vamos lá. Mesmo esqueminha da questão anterior, né? Ó, aqui eu tenho as três afirmações. Vejam que eu já montei uma tabelinha aqui, ó, com as três pessoas que são Ana, Maria e Severina e as três profissões. Médica, enfermeira e psicóloga. Tenho que lembrar que tem três locais aí, né? Rio de Janeiro, Salvador e São Luís, tá bom? Eu vou ter que associar aí todas essas informações. E para isso, eu vou começar lendo da primeira afirmação, obviamente, né? O que a médica disse? Então, isso aqui foi a declaração da médica. Eu não sei ainda quem é, tá bom? A médica disse que não viajou para Salvador e nem para São Luís. Vamos lá. Se a médica não viajou nem para Salvador e nem para São Luís, significa dizer que ela só pode ter viajado para o Rio. Porque se eu tenho três locais, em dois delas ela garante que não esteve, ela só pode ter estado no terceiro local, na terceira possibilidade. Então, essa afirmação me fez perceber o quê? Que a médica foi para o Rio. Então, não é a enfermeira que está no Rio e nem a psicóloga. Quem está no Rio, quem esteve no Rio, foi a médica. Beleza? Tranquilo. Primeira afirmação analisada. Segunda afirmação, a afirmação da enfermeira. Ó, da enfermeira. Que diz assim, ó, meu nome não é Maria e nem Severina. Olha só,
Se o nome dela não é Maria, não é Severina, quem é a enfermeira? Só pode ser Ana. Percebe? Ó, a enfermeira não é Maria e também não é Severina. Se não é Maria, não é Severina, a enfermeira só pode ser Ana. Bom, então a enfermeira é Ana. Ana é enfermeira. Vamos lá. Se Ana é enfermeira, Ana não é a médica, porque ela só pode ter uma profissão. E também não pode ser a psicóloga, tá bom? Tranquilo? Então, já dei uma melhorada aí. Eu já tenho mais informações. Eu já sei que Ana é enfermeira, tá certo? E que a médica esteve no Rio. Isso aí eu já posso concluir com certeza. Terceira e última afirmação. A afirmação da psicóloga. Olha lá o que a psicóloga diz. Nem eu, nem Maria viajamos para Salvador. Agora observe. Essa psicóloga com certeza não é Ana. Por quê? Porque Ana já é enfermeira, certo? Então a psicóloga não pode ser Ana. Quer dizer que a psicóloga ou é Maria ou é Severina. Só que quando ela diz aqui, nem eu, nem Maria, significa dizer que a psicóloga e Maria são pessoas diferentes. Logo, a psicóloga não é Maria, a psicóloga é Severina. Então, olha lá, a enfermeira é Ana e a psicóloga é Severina. Sobrou uma pessoa para um cargo. Sobrou o quê? Sobrou a Maria para a médica, né? Então, se a Ana é enfermeira, a Severina é psicóloga, só pode ser Maria a médica. Então, Maria, sim, com médica. Logo, se a Severina é psicóloga, não é médica também. Perfeito. Vê lá. Então, Maria é a médica e esteve no Rio. Ana é a enfermeira. Não sei ainda onde ela esteve. E eu sei que Severina é a psicóloga. Não sei ainda onde ela esteve. Agora, volte aqui para essa última afirmação. A psicóloga diz aqui, ó, que nem eu, nem Maria viajamos para Salvador. A Maria, fato, não viajou para Salvador porque ela estava no Rio. E a psicóloga também não viajou para Salvador. Então, quem viajou para Salvador foi quem? Foi a enfermeira. Se a médica, que é Maria, não foi para Salvador e a psicóloga também não foi para Salvador, só pode ter ido para Salvador a enfermeira, ou seja, Ana. E aí, obviamente, se eu já tenho Rio e Salvador aí, só faltou São Luís para a psicóloga, que é Severina. Conclusão. Ana é enfermeira e esteve em Salvador. Maria é médica e esteve no Rio. Severina é psicóloga e esteve em São Luís. Analisando as alternativas, vamos ver qual delas é a correta. Letra A. A médica é Maria, sim, e viajou para o Rio de Janeiro, sim, de cara. Letra A. Vamos ver as outras. Letra B. A psicóloga é Severina, fato, e viajou para Salvador, não, viajou para São Luís. Então, acertou até aqui, ó, a psicóloga é Severina, de fato, mas viajou para Salvador? Não, viajou para São Luís. Então, não é a letra B. Letra C. A psicóloga é Ana. Não. A psicóloga é Severina. Esquece a letra C. Letra D. A enfermeira é Ana. Correto. E viajou para São Luís. Não. A enfermeira Ana viajou para Salvador. Não é a letra D. E, finalmente, letra E. A médica é Severina. Pode parar, porque a médica é Maria. Então, também não é a letra A.
A única afirmação que encaixou aí foi, de fato, a primeira, letra A. A médica é Maria, sim, e foi para o Rio de Janeiro. Tranquilo? Então, perceba, são questões onde você precisa relacionar fatos, relacionar informações, e pode ver que muitas vezes a informação ela está nas entrelinhas do texto. Muitas vezes ela não está explícita, tá? Então, são problemas onde a gente precisa ter muito cuidado, tá? E recomendo que vocês, sempre que estiverem diante de um problema desse, montem a tabelinha para achar as resoluções, tranquilo? Então, esse é o primeiro de muitos vídeos que a gente vai lançar aí das questões de Carlos Chagas. Espero que vocês tenham gostado. Espero que assistam. Aproveitem bastante isso aí, tá? Se inscrevam no canal. Recomendem para os amigos, tá bom? Vamos fazer esse canal crescer bastante. Valeu? Meu muito obrigado a todos. E até o próximo vídeo, tá bom? Valeu!